Nono 74 chamando. Afirmativo, Nono 74, cruzando 200 para 360. Na proa 240, desvia por mais 60 milhas, pelo menos já. Boa noite, sub uma 360, pode desviar de Dom. Pode desviar de Dom, pode subir o 380. Voo número 74, sub mantém nível 380. Senhor, desculpa, senhor, desconsidero, senhor. Vai 360 mesmo, pode ser? Mantém 360? Mantém 360, voo número 74. Obrigado. Você deve 161 no chame 275 em forma de desvio. Voo 275. Confirme pro centro. Copiado, qual a sua rota? Alfa Lima Vitor, deixa até o nível 200. Perfeitinho, Rona 284, registrando. 284, centro? Novamente desvio à esquerda, agora proa 210. Copiado, voo 214, aguarde o waypoint à frente. Perfeito, está confirmando o voo 1284. É o 1284, destino navegante autorizado e a princípio após ele curto. Perfeito, quando possível, ele curto por enquanto, sem constante. Copiado. Oscar Alfa Charlie confirmando, qual é o waypoint que voa, o primeiro waypoint da rota? Oscar Alfa Thiago, centro. Oscar Alfa Thiago, centro. Qual o nível final? Oscar Alfa Thiago, informa o nível final. Oscar Alfa Charlie, me copia? Oscar Alfa Charlie, eu estou lhe copiando 5x5 agora, me copia? Gente, acione 0207 e confie. Seu nível final 270? Pedro, contato radar, sub mantém nível 270. Confirme a sua rota, é Araçatuba, direto Ribeirão Preto? Sub mantém nível 270 e após desvios o destino. Confirmando, papá, os caras fatiar. Lima Vitor reautorizado nível 090 B. Voo 252, uma boa noite, suba até o nível 260 devido ao tráfego. 260, restrito, voo 252, solicita para o 240, formações, 80 milhas. Copiado, autorizado depois, quando possível, com luz. Gente, quando possível, com luz, voo 252.